sipping teardrops on an open beach for your love and your lust. Punching way above my weight in here. This house is too small for the both of us. Tell me when I'm gonna see you there, 'cause I'm lost in your love. Tell me how I'm gonna see you there. Desejamos que vocês tenham uma vida muito feliz juntos. Consigam construir uma história bonita, transmitir ao povo, através do exemplo de vocês, o amor que Jesus tem por todos nós. Para que as pessoas olhem vocês e vejam que vale a pena acreditar no amor, vale a pena construir família. Deus os abençoe e os faça muito felizes.